gráfico aqui, vamos usar a nossa medida valor pago, tá bom? Valor pago. Eu já tenho aqui valor pago por mês, o nome do mês. Nesse caso, nesse exemplo aqui, a gente só tem dados de 2020, tá? Então, tá aqui. Então, qual é a nossa primeira tarefa? Eu quero mostrar os meses aqui até dezembro, mesmo que não tenha valor pago ainda para ele. Tá? Porque, por exemplo, se eu não tivesse valor aqui, tivesse blank para março, ele ia pular março, né? Ele ia mostrar janeiro, fevereiro, abril, maio, junho. Então, eu quero mostrar o mês, mesmo que ele não tenha valor. Nesse caso aqui, vai ser de julho a dezembro. Tá? Deixa eu formatar esse, me dá uma agonia esse título aqui do eixo. Esse eixo Y também não tem necessidade, né? Vamos lá, então. Quero mostrar os meses mesmo onde não há valores. No meio das lives, vou criar uma nova medida que eu vou chamar valor pago ajuste. Valor pago ajuste. Então, o que é que eu quero? Se não tem valor pago naquele contexto daquele mês, eu posso fazer o seguinte, então, se is blank, valor pago, is blank, valor pago, então me mostre um tracinho. Se não, me mostre o próprio valor pago. Vou fazer dessa forma. Se tá em branco, por exemplo, julho aqui, né? Julho vai estar em branco, né? Eu não tenho valor pago para ele. Então, ele vai me dar um tracinho, vai mostrar um tracinho para julho. Né? No que não tá, no que tá, no, no, no que não está em branco, ele vai me dar o próprio valor pago. Vou testar. Então, vou tirar esse meu valor pago aqui e vou botar o meu valor pago ajuste que eu acabei de criar. Então, tá aí. Né? Então, tá aí. Deixa eu botar o filtro de ano aqui. Né? Beleza? Então agora ele preenche, ele mostra todos os meses, mesmo que não tenha valor pago. Tem outra forma de fazer? Tem. Essa é uma forma, comentar aqui, Ctrl KC comenta. Tá? Outra forma é fazer o contrário, né? Eu fiz o if is blank, então vou fazer o contrário agora. Se eu tenho valor pago, se valor pago não é blank, valor pago diferente de blank. Eu, se é diferente de blank, ele não é blank, então mostra o valor pago. Se não, ou seja, o else disso, né? O se não, se ele é diferente de blank, eu mostro o valor pago. Se não, então é porque ele é blank. Então eu mostro tracinho. Mesmo resultado, né? Mesmo resultado. E aqui eu posso omitir, né? Esse diferente de blank aqui, eu posso omitir isso aqui, tá? Posso omitir que dá no mesmo. Se valor pago, eu já estou dizendo, ele já está entendendo que é se valor pago diferente de blank, tá? Então, se eu disser aqui se valor pago, ele já está internamente entendendo que é se é diferente de blank. Retorne valor pago. Se não, retorne o tracinho. Então, para esses caras aqui, fica o tracinho. Ou acho que pode deixar aspas assim também. É, pode deixar assim também, ó. Pode deixar desse jeito também, assim. Aspa, aspa. Então, ele vai mostrar desse jeito, ele mostra a barrinha, mesmo nos meses onde não tem valor pago.